Hoje nós vamos trabalhar a letra L com o som da letra U, porque em algumas palavras o L tem o som igual da letrinha U. Então, por exemplo, agora, ó, com essas letras aqui, nós vamos formar a palavra balde. Só que a gente fala balde, mas escreve balde. Então, ó, balde tem duas sílabas. A primeira sílaba, bal. Então, para fazer o ba, a gente já viu que é o B com o A. Aí ficou ba. Só que agora para ficar, ó, bal, tem o som do U, mas tem a letrinha U aqui? Não tem. Então, não é o U nessa palavra. Qual é a letrinha que também tem o som do U? É a letra L. Então, por isso, ó, agora sim, ó, balde, que é o D com o E. Agora, nós vamos formar a palavra sol. Sol, com essas três letras. Sol, só tem uma sílaba. Então, ó, para formar só, é o S com o O. E aí, ó, para ficar sol, qual a letrinha que tem o sonzinho do U? É a letra L. Então, nós formamos sol. Agora, nós vamos formar uma outra palavrinha, que é a palavra filme. A gente fala filme, mas escreve filme. Então, ó, filme, duas sílabas. Então, a primeira sílaba, fio, fi, é o F com o I. Só que aí, ó, para ficar fio, falta a letrinha que tem o som do U, ó. Fio. Só que aqui tem o U? Não tem. Então, qual é a letrinha que tem o som do U que a gente viu? Fio. É a letrinha L com o som do U. Então, ficou, ó, fio, me, que é o M com o E.